Muito abacaxi, olha o tamanho dos abacaxi aqui, ó. Véspera do dia das crianças, vamos fazer uma comida especial para as crianças, ó. Suco, abacaxi, mamão, banana, batata branca, muita cebola, maracujá. Cuida, galera, amanhã, morango, amanhã, dia das crianças. Atacadão com muita oferta para vocês, mamãe. Vem fazer suas compras hoje. E tá aqui, começa pelo morango, ó. R$7,99. Mil caixas de morango que tá se acabando. Venha fazer a festinha das crianças, comprar morango aqui. O único lugar que o morango tá de preço é aqui. Os outros é R$13. Aqui é R$7,99 no atacadão. Vem fazer sua criança feliz, hein? Comprar um moranguinho, fazer a festa amanhã maravilhosa. Muita uva de qualidade. Olha aí, ó. O jeito que chegou as uvas aí, ó. Foi do pé. E o engenheiro em primeiro lugar. Bota quente, atacadão. É show, papai. Tá pro Ceará, viu? Pra todo o Brasil.